gurizada, sou o Ouro. Mais um videozão aí pra nós, cê tá doido. Tamo aí puxando fila, tamo na BR. Sei lá o que deu, acho que deu um bitrem tombado lá pra frente. O contorno é foda, piazada, o contorno ele trava do nada. Se não prestar atenção, cara, você acaba batendo ou indo pra barroca. Tamo aí, positiva. Então, negada, vou aproveitar que nas quintas aí não vai dar mais pra ir pro Ceasa, né? Por causa das pedras lá, negociada. Vou encostar o caminhão lá pra baixar essa caixa, pra arrumar os parafusos ali, né? Vai ter que refurar e tal, né? E tô na busca aí, pesado. Um motorzinho aí pro 608. Vou botar ele pra andar. Eu ia botar a carreta pra trabalhar aí, tamo vendo. Se achamos o motor a bom, cê é doido. Tamo aí de Muriçoca. Mas passou os caminhão bonito aí, né, cara? Só que não consegui filmar, cara. Vamos ver se achamos mais algum caminhão massa. Uma muriçoquinha bonitinha. Passou, muriçoqueiro. É, gurizada. Ó, Ceazeiro. Ó, a carretinha. É dois. Ó, abacaxi, coisa nada na carretinha. Ó lá, gurizada. Cara, ontem deu uns 4, 5 acidentes aqui. Pesado, você tem que andar meio longe, não pode andar muito colado, sabe? Igual ontem eu vi um acidente ali do cara ali, o cara tava colado um atrás do outro. Tem que andar meio longe. É complicado. Então, negado do canal, colocar as baterias da carreta pra carregar. Ó, o Bernardinho ganhou a bicicleta da tia dele. Da tia e do tio, né? Sim. Faceiro. Do Miguel, dos primos. Vamos ali, né, galera? Colocar pra carregar. Ó, o bicicleteiro. Vem, bicicleteiro. Vem, vem. Ó, a cachorrada. Tá aí, ó, pesada, carretona. Venha! Oh, meu Deus do céu! Sai, Fred! Venha, filho, para de ser chorão. Seu chorão. Tá aí, ó, negada. Vamos ver em quantos que tá a bateria. Ficou desde domingo o caminhão desligado. Então, pesado, tem o voltímetro ali, ó, pra aviar. Ó, tá em 12. As baterias tá bem fraca. Ó a bagunça aí, ó, de final de semana. De domingo. Ó, negado. Pacote de salgadinho, coisa arada. Vou colocar pra carregar aí. Então, negada, aí, ó. Já liguei na luz, né? Tem que ser um fio mais grosso. Se for um mais fino, derrete, sabe? Então, minha fonte é uma da usina. É a famosa 120 que falam. Cara, na época eu paguei R$900 dessa usina. Nossa, como que passa o tempo, né? Imagine. Faz uns 8 anos que eu comprei. Não, 8 anos não. É uns 7 anos mais ou menos. Daí funciona assim, ó. Que você
bate o botãozinho, liga, né? E aí aparece as voltagens, né? Tipo, a voltagem do alternador ele carrega em 13.3, 14. Então ela aqui ela vai até ter a regulagem do lado, ó. Essa daqui eu nunca soube pra que é, a primeira regulagem. A segunda aqui é que mede ali, ó. Olha lá, ó. Assim ela tá carregando lenta, ó. Tá na lenta. Se aumenta aqui, ó. Então ela vai carregar em 13.9. Só que as 14.1 agora. Só que as baterias nunca ficam em 14.1. E o que quer dizer pra vocês? Então ali é a amperagem, né? Então tipo assim, se a bateria tocar em 11 alguma coisa, em 10 ali, as baterias tá bem ruim. Então vai estar faltando energia pro som e vai tá queimando módulo e coisa lá daí, derretendo fio. Então sempre tem que estar meio carregado aí. Tocar ali 11.8, 12.3, aí tá massa. Agora menos de 11 ali, caindo 11.4, 10.8, aí já a bateria já tá ruim, né? Aí o som não vai tocar forte. Dá uma carga nelas aí, ó, tá bem baixa, ó. Pesado, só não sei explicar tipo esses números aqui. Igual aqui é, digamos, o antenador carregando, né? Só que é a fonte que tá mandando, né? Então a fonte tá mandando 14.1, né? Só esse 59, esse daqui eu não sei explicar pra vocês. Mas eu sei que quando tá, digamos, ali em 5, né, vai mudar já, ó. Ela fica mudando sozinha. Ó, ela tá em 59, né? Quando ela tá em 5, 4 ali, eu já sei que as baterias tá bem carregada, entendeu? Então as minhas estão bem fracas. Tá aí, ó, os Hammer. Tá meio... Esse aqui tava mais mole. Não sei não se não travou. Esse aqui tá novo, que eu mandei arrumar. Gurizada, acabei de ligar o som aqui, mas eu liguei no Bluetooth. Tá funcionando. Não tá parado não. Nossa, eu queria fazer essa interna, mas um dia deixar tudo, fazer tudo na cor branca, sabe? Acho que vai ficar massa. Então é isso aí, negada. Vou deixar carregando aí, ó, as baterelba. Deixar carregando e... Ó, o Bernardo. Eu não vai pegar, filho. Eu não vai pegar. Então é isso aí, negada. Aí a bichona, a interna. Ah, negada, eu gastei milote pra montar o som aí. Fiz a caixa nova, né? O Pia teve o serviço de vir buscar o som aqui em casa, né? Tirar do 608. E daí tudo a fiação nova. Troquei tudo os fios. Então foi milão pra arrumar. Arrumei esse woofer que tava parado, a caixa nova e a fiação tudo nova e a mão de obra dele. Deu milote. Mas ficou filé. Ah, eu quero ver se pinta o chassi aí, esses paralamas, ó. O Alisson, eu e o Alisson vamos dar um grau. Fazer um vídeo pra... O chassi até que tá bom, mas eu acho massa aquele assim que a piazada faz, é bem brilhante, sabe? Eu acho que é polido, encerado, não sei bem como que fala. Daí acho que eu vou mandar fazer, na verdade.
porque nós não vai conseguir deixar ele bem brilhoso, sabe? Daí passa a massa, fica bem lisinho. Essa chapona eu vou deixar assim. Vou lavar bem essa quinta roda. Trocar, colocar as lanterninhas novas, né? E vai ficar assim por enquanto, dar uma polida na gabine, ó, ele tá bem amarelão, ó. Polir bem, lavar. Aí, ó, paralamão já do pneu, ó, o pneu engole 3 dedos pra dentro. Aqui soltou já o para-choque, ó, quebrou, olha lá, de tanto enroscar no chão. Partiu aqui também. Tá destruindo o caminhão, igual diz outro. Ah, e esse óleo aqui, ó, piazada, foi da pressão do óleo do reloginho que tá lá em cima. Ele perdeu, sei lá o que aconteceu, a mangueirinha perdeu a pressão, sabe? Você engata a mangueira no reloginho, ela solta. Aí o óleo escorreu pelo painel e desceu aqui, ó. Sorte que o óleo escorreu, senão ia ficar lá dentro do painel assim. E as capinha de porco eu perdi. Não sei onde que foi enroscar aí. Ó, o escapão tá aí, ó. Vou trocar essa ponteira. Por enquanto eu vou deixar o escape aqui. Mais tarde eu quero puxar 2 cromados ali, sabe? Igual aquela carreta que apareceu no Bruno Garcia lá. Tem que dar um grauzão na carreta, ó. Tamo aí, negado. Daí vou dar um grau na carreta e vou deixar ela assim por um tempo. Aí eu quero mexer no 608. Quero fazer esse motor dele. Na verdade, comprar outro motor, né? Ó, os fechão de mola. Os fechão grande de mola. Tá aí o bichão, negado. Esse daí eu não sei, acho que eu não tenho muita vontade de vender mais. Eu queria vender porque tá aí, fica parado, né? Eu não boto pra trabalhar. Tá muito ruim as coisas, né? Daí dá... E é foda, cara. Quem tem um caminhãozinho ajeitado assim sabe que é difícil montar. Daí às vezes coloca o motorista, acontece alguma coisa aí, daí é foda, né? Sai do bolso da gente, né? Então por enquanto eu vou deixar paradão. E é isso aí, negada. Vou mostrar a muriçocona. Deixa o like aí, comenta, se inscreve, ativa o sininho, né? E até o próximo vídeo aí, negada. Positiva.